Olá, eu sou o professor João Canale, coordenador da Olimpíada Brasileira de Astronomia e Astronáutica, AOBA, e também da Mostra Brasileira de Foguetes, a MOBFOG, e trabalho na Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Agradeço aos organizadores da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia de 2021 pelo convite que me fizeram para apresentar aqui para vocês como desenhar as órbitas dos planetas corretamente e a pé de olhos fechados. Claro que você sabe como são as órbitas dos planetas ao redor do Sol, é ou não é? Sim, você já aprendeu, não é? Pois é, vamos fazer uma pequena revisão, então, sobre o que você aprendeu. Mas talvez não tenha aprendido tão direitinho como deveria. Ok? Eu vou compartilhar com você aqui alguns desenhos, algumas orientações, e depois eu vou desenhar para você ver como é de fato a órbita da Terra, por exemplo, ou do planeta anão, Plutão. Sim. Ok? Então, me acompanhe aqui. Vou compartilhar uma tela com você. Cadê? Aqui está. Sim, fiquei pequenininho ali, né? Poxa vida. Deixa eu ampliar a tela aqui, pelo menos. Ok. Vou até tentar ampliar a minha careta aqui um pouquinho. Bem, ampliei aqui. Não sei se ampliou. Ok, lei das órbitas, a primeira lei de Kepler, sim, muito famoso, o senhor Hans Kepler, sim, descobriu as três leis que levam o seu nome, as leis de Kepler, sim, regem os movimentos dos planetas, satélites, sim, cometas, asteroides, satélites artificiais. Tudo que se move, sob a ação da força gravitacional, obedecem às leis de Kepler. Sim. Um momentinho, deixa eu tomar um copinho de água. Muito bem. Primeira lei de Kepler. Bem, na verdade, eu só vou falar sobre a primeira lei de Kepler. As outras duas você já conhece muito bem, né? Chamada também de lei das órbitas. Sim. E uma figura que talvez você tenha visto em livros didáticos, seja algo uma parecida com esta daqui. É ou não é? É uma elipse, professor. Claro, eu sei que as órbitas dos planetas ao redor do Sol são elípticas. Sim, elípticas, né? Pois é, só que as elipses têm diferentes formas. E qual é a forma da órbita da Terra? A elipse sabemos que é, você já sabe também, mas qual é a forma dessa elipse? E onde está o Sol nessa órbita? É, porque o Sol não está na órbita, o Sol está num dos focos. Ah, é isso mesmo, professor, né? Os planetas giram em torno do Sol e estando este num dos focos. É, está ali o Sol, num dos focos da elipse, né? E claro, aqui está a Terra, por exemplo. Foi essa figura que você viu no livro didático? Foi? Parecida com essa? Eu acho que você está com uma ideia um pouco equivocada, para não dizer pouca coisa, tá? Sim, está bem equivocada a sua ideia de como é a órbita da Terra em torno do Sol. Sim, porque se a órbita da Terra em torno do Sol fosse dessa forma que está aqui desenhada, né? Bem achatada. Haveria algumas consequências que a gente veria
Muito facilmente. É mesmo, professor? Quais consequências? Sim, se a órbita da Terra fosse assim e o Sol estivesse ali naquele cantinho, assim, cantinho da elipse, ali no foco da elipse, né? Nós teríamos que ver o diâmetro aparente do Sol mudar ao longo do tempo. E quando a Terra estivesse ali pertinho do Sol, no periélio, você sabe, se você estiver no aeroporto vendo os aviões, eles são enormes, mas lá no alto, lá no céu, parecem de brinquedo, é ou não é? Sim, o tamanho angular das coisas varia conforme a distância delas até nós. Já percebeu isso, né? Então, se a Terra, quando passasse ali pertinho do Sol, o que aconteceria? O que aconteceria? Teríamos que ver o Sol bem grande no céu, né? Então, o diâmetro do Sol variaria, visto do periélio ou no afélio, é ou não é? Sim, uma hora estaríamos pertinho, depois estaríamos longe. Então, o diâmetro do Sol, uma hora estaria grande, depois estaria pequeno. Mas você já reparou que o diâmetro do Sol muda ao longo dos meses? Não muda, né? Ah, já começou a desconfiar que tem alguma coisa errada, não é? Exatamente. Mas não seria só isso, né? Se a Terra passasse tão pertinho do Sol, meu amigo, a temperatura não ia ficar só nos 40 graus, assim, num dia bem quente, ia passar de 100 graus. O que acontece com a água a 100 graus? É, em ebulição, né? Tudo evapora tudo, se transforma tudo em vapor. Pois é, se então a Terra se passasse assim tão pertinho do Sol, todas as águas dos rios, mares, lagos e oceanos, pluf, iriam virar nuvens, iriam evaporar tudo. E o que aconteceria com você? Tem uma canequinha de água para beber. Morreria, né? Exatamente. Mas à medida que a Terra saísse de pertinho do Sol, se afastasse, se afastasse, se afastasse, aquela água toda que foi evaporada, o que aconteceria? Cairia na forma de um dilúvio. Sim, um dilúvio. E quando chegasse lá no afélio, longe toda a vida do Sol, você estaria congelado, toda a Terra estaria congelada. E o que aconteceria com você? Morreria pela terceira vez, né? Torrado, dilúvio e congelado. Três vezes. Né? Todo ano você ia morrer três vezes, né? De forma diferente. Pode ficar muito monótono, né? Certo? Sim, mas isso não acontece, né? A temperatura é quase sempre a mesma ao longo do ano, tudo bem, que nas estações ali e tal, né? É, né? Estranho que seria esse mundo se a órbita da Terra fosse dessa maneira, né? Além do que, se a Terra passasse pertinho do Sol toda a vida, teríamos maré, não por causa da Lua, por causa do Sol, e seria uma maré gigantesca. É, ia cobrir os continentes e você estaria afogado. Professor, mas já morri torrado, congelado, inundado, agora eu vou morrer afogado. Sim, tá? Ainda bem que a órbita da Terra não é bem assim, certo? Sim, se a Terra passasse tão pertinho assim do Sol, teríamos rupturas nas crostas
da Terra, claro, que a maré não ocorre só nas massas líquidas, ocorre também nas massas rochosas. Ao fazer isso dentro do oceano, o que acontece? Vem lá uma tsunami maluca e viria cobrindo todos os continentes. Ou seja, seria impossível a gente viver num planeta cuja órbita fosse assim. Será que foi assim que você aprendeu? Que é a órbita da Terra? É. Então tem alguma coisa errada, né? Pode ser assim não, né? Mas, professor, e as leis de Kepler? Sim, as leis de Kepler estão certas. O que não está certo é o achatamento da órbita da Terra. Não pode ser assim, né? Por isso é importante a gente fazer uma pequena revisão, né? Sobre o que são as elipses, certo? Mas antes, deixa eu perguntar. Você sabe o que é um círculo? Ah, isso você sabe. Aquele negócio de estrelinha, assim, redondinho e tal, né? Onde todos os pontos lá do círculo estão à mesma distância R, né? Do centro, do pontinho O, né? Estou colocando ali uma animaçãozinha para você ver, né? Todos os pontos pelos quais está passando a bolinha vermelha estão na mesma distância R do ponto chamado centro. Sim, isso é o círculo. Ah, professor, isso eu não sabia, isso é moleza, Sim, sabe por que eu perguntei qual era o círculo? Porque agora eu vou perguntar qual é a definição da elipse. Ah, professora, aí eu já não sei. Pois é, mas as órbitas dos planetas são elípticas, como disse o Kepler. É uma? É, são elipses. Então é bom a gente fazer uma revisão antes sobre as elipses. Para depois a gente, então, ver qual é a elipse correta. Própria da Terra, porque daquele jeito ali você viu que não pode ser, né? Sim, então, vamos aqui, né? Todos os pontos estão na mesma distância, R, claro, né? Do centro. E, afinal, qual é a forma da órbita da Terra? Sim, então, vamos fazer uma revisão. Elipse. Propriedade. É o conjunto de todos os pontos cuja soma das distâncias a dois pontos dados, chamados focos, é uma constante. Professor, não entendi nada. Tá bom, vou até ler de novo. É o conjunto de todos os pontos cuja soma das distâncias a dois pontos dados, chamados focos, é uma constante. Professor, ainda não entendi. Dá para desenhar? Vamos desenhar? Vamos, né? Então, a elipse é essa figura que está aí, né? Não é o que está dentro dela, é a borda, a linha preta, certo? E cadê os focos, professor? Bem, vamos colocar os focos aqui. Então, são dois pontos dados. Sim, depois a gente vai ver como é que se dá esses pontos, na verdade. Você tem que dar os pontos, né? Para depois desenhar a elipse, não fazer o contrário, como eu estou fazendo aqui, certo? Então, está aí os dois focos, são os dois pontos dados, né? E aqui está um ponto da elipse. Não viu? Está não? Está ali o ponto da elipse, ponto qualquer da elipse. Pois é, esse ponto está a uma certa distância de F1 e outra distância de F2. Sim, claro. Vou chamar de D1 e D2. Sim, D1 e D2. Sim, ah, estou entendendo. É o conjunto de todos os pontos cuja soma das distâncias a dois pontos dados, chamado foco, é uma constante. Ah, então tem que somar D1 com D2, professor? Tem. Somar D1 com D2, tem que dar uma constante. Que constante é essa? É, vamos um passinho de cada vez, né? Então, esse ponto P está ali, num lugarzinho qualquer. Ele poderia estar aqui, por exemplo. Olha ali, estou fazendo de novo. Onde, professor? Ali, ali, onde, onde, ali, ali, onde? Ali, ah, viu agora, né? Então, para esse outro ponto, também a distância D1
É outra D1 agora, sim, é outra D1. Né? Mas a distância D2 é outra D2. Né? Mas a soma de D1 com D2, para esse outro ponto, tem que dar a mesma constante. Começou a ser um ponto ali na beiradinha. Beiradinha da elipse. Sim, aqui, por exemplo. Aqui. Isso, aí. Tá bom. Se o ponto P estiver ali, vai ter que obedecer a mesma regra. D1, que é a distância do ponto, ao foco 1, mais D2, distância daquele ponto, ao foco 2, tem que dar uma constante. Sim. Qual constante, professor? Calma. Até coloquei o D2 ali em vermelho, para você não se confundir, porque é a distância lá do ponto. Até o F2. Mas como você sabe, a elipse é simétrica. Ela não é. Repara que se eu pegar aquele D1 e levar para o contrário. Se eu pegar o D1, que eu desenhei ali, levar lá para o outro lado. O que vai acontecer, professor? Vou transportar ele para cá. Ó. Eu peguei o D1 e coloquei do lado de cá. Tá bom? Do lado direito. Repara o que que dá agora D1 com D2. D1 com D2. É, toda essa linha vermelha, a contínua mais a tracejada. Oh, professor, D1 mais D2 está dando o eixo maior da elipse. É isso mesmo. É isso mesmo. Tá aqui, ó. D1 mais D2. Quando a gente somar os dois, a gente tem o quê? O eixo maior da elipse. Podemos chamar de A grande, né? Podemos chamar também de 2Azinho, que cada azinho é metade desse eixo grandão, né? Ah, então, a constante é o próprio eixo maior. É isso mesmo, o eixo maior. Né? Tá bom, então essa é a propriedade da elipse, né? Dá dois pontos, chamados focos. A elipse é o conjunto de todos os pontos, cuja soma das distâncias aos dois pontos dados é uma constante. Você vai entender melhor ainda quando eu desenhar de outra maneira, tá bom? Mas vamos entendendo aqui, né? Já entendeu até agora, né? Muito bem, tá? Então, essa seta vermelha grandona aí é chamada o eixo maior. Está escrito aí, né? 2Azinho, e o Azinho mesmo é o semi-eixo maior, ou seja, metade do eixo maior. Né? Tá, mas, professor, a gente sabe que tem elipse de toda forma diferente. Mas mais magrinha, mais gordinha. Como é que a gente vai saber qual é a elipse correta da órbita da Terra? Sim, porque as elipses podem ter diferentes formatos, como você falou, né? Pode ser mais magrinha, mais gordinha, mais gordinha, mais gordinha ainda, até virar uma bolinha. É, até virar um círculo. Professor, mas como assim? Um círculo é uma elipse? Sim, um ciclo é um caso particular da elipse. Quando aqueles dois pontos chamados focos, lembra? Dois pontos chamados focos, quando eles estão um em cima do outro, virou círculo. E continua valendo a regra, né? Porque a soma do ponto qualquer a um foco mais a distância do ponto ao outro foco. Poxa, mas eles estão juntos, a distância é a mesma. É o R. É uma constante. Dois R, portanto, né? O diâmetro do círculo. Né? Então, até coloquei essas linhas verticais aqui para você acreditar que as elipses têm o mesmo eixo maior, né? Aqui, ó, mesmo eixo maior, 2Azinho, por exemplo, né? Ou A grande, se quiser. Mas elas têm diferentes formas.
diferentes excentricidades, que é o nome correto, né? Tá? E então os focos, professor, nessas elipses, é o que vou mostrar agora para você, tá? Pois é, então a definição dessa excentricidade é simplesmente a razão entre a distância entre os focos sobre o eixo maior. Ah, só isso? Sim. Distância de F1 para F2 sobre o eixo maior. F grande sobre A grande. Tá? Tudo bem, o pessoal costuma também chamar o F grande ali de 2C, o A grande de 2A, aí cancela o 2 e fica C sobre A. Infantil, deixa eu ver. Agora não precisa muito, né? Então, essa é a definição de excentricidade. E vou mostrar para você como é que ela varia. Você já reparou que a distância F é um comprimento. A distância A é um comprimento. Comprimento sobre comprimento significa que as unidades se cancelam, né? Excentricidade, portanto, não tem unidade nenhuma, né? Mas varia de quanto a quanto. É isso que eu vou mostrar para você em seguida. Quer dizer, acho. Agora sim, em seguida. Professor, aqui estão esses pontinhos aí. São os focos. Já deixei de propósito ali. Porque a gente tem que dar os focos primeiro, né? Não é? Dados, dois pontos, chamados focos, né? A elipse é o conjunto de todos os pontos cuja soma das distâncias, os focos, é uma constante. Você já sabe que é o eixo maior, né? Muito bem. Então, a excentricidade é ali, F sobre A. Pois é. Vamos demonstrar qualitativamente para você que essa excentricidade só pode variar entre 0 e 1. Tá bom? Vamos desenhar? Pronto, né? Então, o eixo maior, eu vou chamar de A grande agora, tá bom? É mesmo eixo maior. Repara que os dois focos aqui nessa elipse estão quase do mesmo comprimento, né? Essa separação entre os focos está quase igual ao próprio eixo maior, né? Significa que o F daqui é quase igual ao A. Essas duas são iguais. A razão dá 1, né? Sim. Então, a excentricidade dessa primeira elipse aqui é quase 1. Se ela for mais magrinha ainda, mais achatadinha, mais perto de 1. Ou seja, o limite é o E vira 1, quando o F e o A quase coincidem. Ah, sim. De uma elipse bem magrinha, é claro, né? Repara que o segundo conjunto de pontinhos, os dois pontos chamados focos, já estão mais próximos entre eles. E o que vai acontecer? A elipse é mais gordinha, professor. É mais gordinha, porque o F ficou menor, né? Se você diminuiu o F, manteve o A, o que aconteceu com o E? Ah, ele diminuiu, porque o numerador diminuiu, o A não diminuiu, então o E diminuiu. E a terceira ali, o que vai acontecer? Olha, os pontinhos dos focos azuis ali estão ainda mais pertinho um do outro. Sim, senhor. Significa que a elipse vai ser mais gordinha. É, mais gordinha, mais arredondadinha, né? Ou seja, o F, a distância lá dos dois pontos, ficou menor ainda. Diminuiu o numerador. O denominador ficou o mesmo. Quer dizer que o E foi diminuindo mais ainda. Já era menor do que um, é claro. Menor é menor. E agora ali à direita, professor, dois pontos bem pertinho do outro. A elipse vai ser mais gordinha ainda. Já entendeu, né? Sim, está bem gordinha. Sim, porque os focos estão bem pertinho do outro. E a última. Ah, você colocou os dois pontinhos um em cima do outro, né, professor? Sim, isso mesmo. E, portanto, virou um círculo. Qual é a excentricidade dessa última? Ah, mas, professor, aí o F agora vale zero, porque um está em cima do outro. A distância dos focos é zero. E zero sobre alguma coisa, que não é zero, é fato, dá zero, né?
Então, a excentricidade varia de zero para o círculo até um para a elíptica, sobre uma grinha. Certo? Certo. Mas qual delas é a órbita da Terra? Calma, calma. Deixa eu tomar um pouquinho de água. Eu te explico. Vou desenhar. Gostou da minha caneca? As planetinhas aqui, ó. É. Comprei numa loja virtual. É, a loja da Uber. Como é que chama o nome da loja? Ah, Universo Uber, claro. É, Universo Uber. Camiseta também, ó. Muito legal. Mas, professor, vamos voltar aqui, porque a gente quer saber qual é a forma da órbita da Terra. Ok. Então, queremos desenhar as órbitas dos planetas. E, se tivesse tempo, até faria a órbita do cometa rápido, tá bom? Deixa eu ver como está meu tempo aqui. Deixa eu ver como é que está meu tempo. Já perdi meu tempo aqui. Não, está aqui. Ok, aqui estão as excentricidades dos planetas. Até do planeta anão, Plutão, e até do cometa Halley. Professor, mas como as excentricidades são pequenininhas, estão todas perto de zero. É, sim, perto de zero, olha só, né? Ah, da Terra, 0,02, isso é quase zero. Olha só, Vênus, então, 7 milésimos, né? É, mas Plutão é 0,25, é, Mercúrio 0,2, mas de qualquer maneira está mais perto de zero do que de 1, né? Entre 0 e 1 você tem um meio, meio, 0,5. E eles estão todos mais pertinho do zero, né? Sim, você já sabe que zero, excentricidade zero, dá um círculo. Sim, mas não tem nenhum zero, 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 zero aqui. Quer dizer que são elipses, sim. E o Halley, então, aquele cometa famoso, cometa Halley. Excentricidade 0,9. Ah, meu Deus do céu, mas óbita bem achatadinha, né? Então, isso daqui é fornecido pelos astrônomos que mediram isso de alguma maneira. Vamos usar para desenhar inicialmente a órbita do Plutão. É, professor, mas não é da Terra. Vamos fazer do Plutão primeiro, depois eu faço a da Terra. Prometo, tá bom? Porque é do Plutão. Planeta anão, a excentricidade era 0,25. É. Aqui, dada pelos astrônomos. É. Não podemos mudar isso. É assim que é, né? Mas o tamanho da figura que a gente vai fazer é a gente que escolhe se vamos fazer numa folha de papel, em pé, deitada, numa folha de cartolina, desenhar na lousa, no chão. É você que escolhe o eixo maior, é você que escolhe. Mas você não escolhe a excentricidade, bem entendido, isso é dado pelos astrônomos. Mas, como você sabe, excentricidade é F sobre A. E você já tem o E e tem o A, não tem jeito, você tem que calcular o F. Professor, cálculo, eu não sou muito bom de cálculo. É só uma continha de vezes que eu vou fazer e uma continha de mais. Só isso. Ah, então assim ficou mais fácil, né? Então, se eu preciso achar o F, você já sabe, né? Passo o A para lá multiplicando. Na verdade, você multiplica os dois lados por A, né? E aí cancela um A e fica do outro lado, né? Sim. Substituindo o R e o A. 0,25 vezes 20 dá 5. 5 centímetros, é claro. Professor, você falou que a excentricidade não tinha. Sim, não estou falando da excentricidade, estou falando da distância dos focos. 5 centímetros. Isso, fiz a conta aqui, 0,25 vezes 20. O 0,25 não tem unidade, porque ele veio lá da excentricidade, que é adimensional, não tem unidade. Ah, então a nossa elipse vai ter um eixo maior de 20, 50, de 20 centímetros? Sim. Porque o eixo maior não muda a forma. Quem define a forma é a excentricidade que os astrônomos mediram, o Plutão. Né? Como temos o E e temos o A, calculamos o F. Deu 5 centímetros. 5 centímetros. E a gente vai fazer esses 5 centímetros, professor? Colocaremos
os focos separados, distintos sentidos. Lembra? Lembra da definição de elipse? Do dado, dois pontos chamados focos. Cadê os focos? Está aqui, serão dois pontos separados de 5 centímetros. 5 centímetros. Ah, estou entendendo. Como a gente sabe, excentricidade, escolhemos aí o comprimento do eixo maior, vamos dar uma folha de papel deitada, né? E sabemos que o A vale D mais D2, é a propriedade lá da elipse e tal, né? Calculamos a distância entre os focos, sim, 5 centímetros, já estou sabendo, é. Então, o que a gente tem que fazer agora? Colocar dois alfinetinhos separados de 5 centímetros, um do outro, é, está aqui, o F1 e o F2, é, e ali eu vou colocar dois alfinetes, eu vou desenhar para vocês, e não aqui na telinha do computador, mas no papel, você vai ver, tá bom? Ah, então, dois negocinhos pretos, dois alfinetes. Sim, dois alfinetinhos, tá bom? Separados de quanto? De 5 centímetros. Por que mesmo? Porque a gente quer desenhar a órbita do Plutão corretamente. Depois vamos fazer a da Terra, tá bom? É isso, vamos fazer a da Terra. Então, aqui estaria o nosso barbante, não é? Que a gente vai usar para desenhar a órbita de Plutão. Está aí, D1, D2, que é a distância do ponto P ao foco 1 e ao foco 2. É assim, é verdade. Ao manter esticadinho sempre esse barbante, vamos desenhar a órbita de Plutão. Professor, a órbita de Plutão é assim? Não. Estou dizendo como vamos fazer. Calma, né? Então, vamos precisar de dois alfinetinhos separados de 5 centímetros. É, eu sou esperto, até já coloquei aqui, ó. Dois alfinetinhos separados de 5 centímetros. É. Uma caixa de papelão, é claro, sou esperto, né? Tudo bem, mas e aí, professor? Agora o senhor vai cortar um barbante com 20 centímetros de comprimento? É, seria. Isso, não é? Seria o eixo maior. D1 mais D2 tem que dar sempre o eixo maior. Você já aprendeu isso, não é? Então, o barbante teria o comprimento L igual a o eixo maior. Ah, então, é só cortar um barbante de 20 centímetros, professor, e amarrar ali nos alfinetes. Mas você sabe que quando você vai amarrar alguma coisa, você tem que dar um nó em cada um dos alfinetes. Dois nós. Então, se você cortar um barbante com 20 centímetros de comprimento e der um nó no foco 1, no alfinete 1 e um nó no alfinete 2, o seu D1 e D2 não vão ter mais 20 centímetros, porque você perdeu alguns centímetros para dar aquele nozinho ali no pezinho do alfinete. Lembra que você tem que dar dois nós. Está muito trabalhoso. É, está muito trabalhoso. Por isso que eu não vou fazer assim. Eu vou fazer mais simples. Vou dar um nozinho só. Como assim, professor? Aham. Presta atenção aqui, então. Ao invés de amarrar o barbante ali nos alfinetes, eu vou contornar o alfinete, passar o barbante por aqui, por aqui, por aqui, contornar o outro alfinete, e juntar as pontas do barbante. Quer dizer que o barbante agora tem que ser mais comprido, né? Se é, antes era de 1 mais de 2, 20 centímetros, agora ele tem que ter, o, além disso, o, a distância entre os focos. Por isso que eu estou escrevendo aqui que o barbante agora tem que ser 20 mais 5. Sim, o eixo maior mais a distância entre os focos. Porque agora a gente está fazendo uma laçada, né? Que é tudo que está vermelhinho ali, né? Mas, professor, se eu cortar um barbante com 25 centímetros, quando for amarrar as pontas, ainda vai perder um pouquinho. Mas a gente é esperto, né? Então a gente vai cortar um barbante maior do que 25 centímetros.
Sim, mas a parte útil dele, que vamos usar, essa terá que ter exatamente 25 centímetros. Então, pode ter uma sobrinha, mas o barbante ali, a parte vermelha, que vai ser usada para fazer o elipse, tem que ser 25 centímetros. E nenhuma mais, nenhuma menos. Senão vai ficar com uma forma diferente. Sim. Por isso, vamos pegar aqui um barbante comprido, né? Tem uns 40 centímetros aqui, né? E é o que eu estou dizendo aqui, ó. Vou dobrar ele ao meio, dobrar ele ao meio, dobrar ele ao meio, dobrei ao meio. Mas se eu preciso de uma laçada com 25 centímetros, eu faço, já que eu dobrei ao meio. Ah, então é só medir daqui da curvinha, né? Para cá, 12,5. 12,5 que vem, 12,5 que vai, 25. Sim, exatamente. Então, vou colocar agora na régua aqui, segurar firmemente aqui no zero e no 12,5. 12, 12. 12,5, 12,5, 12,5. Está aqui na régua, 12,5. Sim, mas tem que dar um nó aqui. Agora eu vou segurar aqui. E com o rabicho, o excedente, é que eu vou dar o nozinho. Bem, se você estiver com um amiguinho do lado, ele dá um nozinho para você. Eu estou sozinho aqui, né? Vou usar aqui o dente para segurar um dos rabinhos aqui. Rabinho do barbante, para entender. Pronto. Ou seja, o nozinho foi dado com o que já era esse dente. Então, do nó para cá, eu tenho uma laçada que tem exatamente 25 centímetros. Sim, 12,5 que foi, 12,5 que voltou. Ah, entendi, entendi, né? Então agora o que a gente faz? Ah, agora a gente coloca a laçada aqui nos dois alfinetinhos. E depois, professor? Bem, pega um lápis, é claro, pega uma caneta, né? Agora precisa ter um pouco de coordenação motora, porque o barbante da laçada tem que ficar esticado o tempo todo, é claro, porque D1 mais D2 tem que dar os 20 centímetros, né? Nem estou vendo o que eu estou fazendo, mas tem a coordenação motora. Espero que não bata no meu dedo lá, tá? Mantendo os dois, toda laçada, esticada o tempo todo, esticado, esticado o tempo todo, esticado o tempo todo, esticado, esticado o tempo todo. Não pode esticar demais, né? Senão derruba tudo. Cadê? Nem estou vendo o que eu estou fazendo, olha, nem estou vendo, nem estou vendo. Nem estou vendo. Pronto, terminei? Acho que sim, né? Acho que sim. Cadê? Ah, bem, deu uma erradinha aqui embaixo, né? Tá aí a órbita de Plutão. Onde é que está o Sol aqui? Onde é que está o Sol? Professor, num dos focos. Em qual deles? Qualquer um deles. É exato, em qualquer um deles. Vamos dizer que o Sol esteja neste foco. Está ali o Sol. O que tem no outro foco? Nunca disseram isso para você? Não. O que tem no outro foco?
Não tem nada, não tem nada, não tem nada, é, não tem nada, acertou, não tem nada. Ela tirou aqui. E onde é que está o Plutão mesmo? Está na órbita, né, professor? Está na órbita, é. O ponto qualquer da órbita, está aqui, está o Plutão aqui. Professor, mas isso daí parece quase um círculo. Que era a órbita mais achatada que tinha quando Plutão era planeta. A mais achatada. E a da Terra, então. Vamos fazer a da Terra depois? Vamos fazer a da Terra. É, sim. Então, percebeu que a gente consegue fazer uma órbita correta, tendo a excentricidade. Escolhe lá o eixo maior, calcula o F. E depois pega um barbante, dobra ele no meio, né? E faz como eu falei, certo? Uma erradinha aqui. Ficou mais bonito agora. Né? Então não tem nada a ver com aquela primeira figura que eu comecei a falar para vocês, né? E essa é a órbita mais achatada aqui entre os planetas e o planeta anão, Plutão. Mas você quer ver o da Terra, né? Sim, eu sei que você quer ver da Terra. Então, o procedimento é o mesmo. O que é que muda, professor? A excentricidade, é claro. Cada planeta tem a órbita com uma excentricidade diferente do outro. Então, agora. Desenhei. Não vi, eu não vi. Só não fechei o olho, mas eu não vi. Você viu, né? Foi o que a gente fez, certo? Né? A laçadinha tá ali. Um nozinho só. Um comprimento certinho do barbante, né? Cadê o D1 e o D2? Tá aqui, pessoal. D1. Deixa eu pegar um apontador mais bonito aqui para vocês. D1 e aqui o D2. Certo? D1 mais D2 é igual ao eixo maior. Você não acredita, não? Depois que você fizer, você pode conferir. Você pode conferir. Como assim, professor? Médio, o eixo maior aqui da elipse. Deu 20 centímetros. Sim, deu 1 mais D2, dá 20 centímetros, inclusive. Ou seja, tem que dar o eixo maior. Está perfeita a minha elipse aqui. De Plutão, planeta anão. Mas você quer ver o da Terra? Já entendeu, né? Então, na Terra, eu vou até fazer mais rapidinho. Porque você é muito esperto, né? Desenhando a órbita da Terra até de olhos fechados. É isso. Vamos fazer, tá bom? Vamos desenhar a órbita da Terra? O que muda? Já falou, professor, a excentricidade. Exato. Aquela tabela que eu dei, que eu já peguei dos livros, né? Dos astrônomos. Excentricidade da órbita da Terra vale 0,02. Determinada pelos astrônomos. Você não pode mudar. O que você pode mudar? É o tamanho da figura, é o tamanho da figura. Você quer fazer uma cartolina, você faz com um A, o eixo maior o E. Simples, né? Quer fazer menor? Faz menor. Mas quando você escolheu o eixo maior e pegou a excentricidade, não pode ser arbitrário a distância entre os dois alfinetes. Não, não pode. Porque, você já sabe, né? O E é igual ao F sobre A. Se você já tem o E e já escolheu o F tem que ser calculado. Sim, professor, já sei isso. É, o F igual a E vezes A. E o E agora vale 0,02. E o A, vamos fazer do mesmo tamanho, né? Com a mesma folha de papel, 20. Sim. E, portanto, essa conta vai dar. Quanto?
0,02 vezes 20, peraí que eu vou pegar a calculadora, 0,4. O quê? Quilômetro? Ano-luz? Não, centímetro, é claro, já tem ali um centímetro, né? Que veio dos 20 centímetros. Então, 0,4. E aqui o negócio. 0,4 centímetros. Professor, na régua não tem 0,4 centímetros. Mas você já aprendeu que você pode converter centímetros para milímetros, né, velho? É mesmo. Tem aqueles tracinhos pequenininhos aqui da régua, né? Então, 4 décimos de centímetro, né? Significa que são 4 pauzinhos aqui. Tem 4 milímetros, né? 4 milímetros, né? Deixa eu tomar mais um pouquinho de água, né? Na minha caneca bonita, que eu comprei onde mesmo? Ah, numa loja. É claro, pela internet, né? Comprei essa camiseta também, pela internet. Qual é o nome da loja? Universo Oba. É. Cadê? Vamos fazer, então, órbita da Terra. O procedimento é o mesmo, né? Professor, mas tem que ser outro barbante, né? Sim. Então, comprimento do barbante, útil, o L. Tem que ser o eixo maior mais o F. Eixo maior, já escolhemos. 20 centímetros. Queremos fazer na folha de papel deitada. Né? Só que vamos fazer uma laçada. Então, além de D1 e D2, que estão aqui, que valem 20 centímetros, temos que adicionar o F. Por isso está aqui o F. Né? 20 mais 0,4. Sim, porque aqui tem que estar na mesma unidade, é claro. Né? Você não vai colocar 20 centímetros mais 4 milímetros. Né? Não dá para somar tomate com cebola, não é? 20 centímetros mais 0,4 centímetros. Aí vai dar o quanto? 20,4 centímetros. E o que a gente vai fazer, então? Ah, usar um barbante comprido. Sim, porque o F nós já calculamos. Aqui, a distância entre os dois pontos, chamados focos, vai ser de 0,4 centímetros. E o barbante, eu vou usar, terá que ter um comprimento útil de 20,4. Agora sim, repetindo o procedimento anterior, vamos dobrar um barbante ao meio. Professor, você não colocou os dois alfinetes lá no papel? Ah, é mesmo. Obrigado por ter lembrado. Sim, senhor. Então, aqui no papel, vamos colocar em cima de um papelão, né? Em cima de um papelão. Eu dei uma caixa aqui, ó. Papelão. Uma caixa. Caixa da Penedo. É. Nosso fabricante de medalhas. E temos que colocar os dois alfinetinhos separados de 4 milímetros. Ai, 4 milímetros, está um pertinho do outro, né? Então, cadê o meu lápis? Estava aqui. Ah, achei meu lápis. Fica bem no meio. Então, vou medir aqui a largura. 21, 10,5. A largura. 10,5. Puxando no meio, já foi. Papel, tem 30 centímetros de largura. Então, bem aqui no meio. 4 milímetros. Dois alfinetinhos separados de 4 milímetros. Bem, vem cá o meio, bem. Tá aqui no 15, né? 15. Ah, nem vou usar a ponta de lápis aqui. Já vou colocar o alfinetinho. Um pouco escuro aqui. Vou
primeiro já foi. Agora, distante dele, o segundo. O alfinetinho. 4 centímetros. Você não vai nem acreditar, mas eles encostaram cabecinha com cabecinha. Olha aqui, ó. Porque são 4 milímetros. É. 4 milímetros. Aí, ó. Aham. Essa parte já está pronta. Agora, agora sim. Barbante. Barbante. É, tem uns 40 centímetros aqui de novo. Dobrei ao meio. E o comprimento útil da laçada tem que ser 20,4, como você está vendo aí. Então, se eu dobrei ele, quer dizer que eu preciso de uma perninha com 10,2 e outra perninha com 10,2. Sim, 10,2 mais 10,2 dá 20,4, como você sabe. 10 mais dois pauzinhos. 10,2 que vai, mais 10,2 que vem. Agora eu seguro aqui com a unha bem em cima do 10,2. E, portanto, com o resto, vou dar o nó. Então, o nó é dado com o excedente, com o resto. Dá para fazer também na lousa, professor? Dá, só dá para colocar os alfinetes na lousa, né? Aí você coloca. Um giz, né? E pede para um aluno ficar segurando o giz. Aí você faz uma elipse bem grande na lousa. Posso fazer com 1 metro de eixo maior? Pode, pode, sim. Nozinho bem firme aqui. Viu? Então, o nozinho foi dado com o excedente, de modo que não subtrair nada da laçadinha. E tem quanto? 20,4, professor. Você já falou, a gente já sabe. Tantantantã. Chegou a hora de desenhar a órbita da Terra. O que tem que fazer? Coordenação motora. Deixa eu tirar meu dedo aqui de cima, porque a hora atrapalhou um pouquinho. Deixar aqui do lado, né? Sou esperto, né? Mas vai aprendendo, vai errando, vai aprendendo, né? Coordenação motora, porque o barbante tem que estar sempre esticado. Vai fazer força demais, né? Você vai derrubar os alfinetinhos, né? Se você não puser bem no centro, a sua figura sai do papel. Eu não estou nem olhando. Bem, eu estou olhando no vídeo ali. Mas eu vou fechar o olho, então. Aqui, vou fechar o olho. Nem estou olhando, não. Nem estou olhando. Pronto, chegou lá embaixo já. Me avisa aí. Acho que eu já passei até, né? Ok, vou parar. Aqui está a órbita da Terra. Sim, mas onde está o Sol aí, nessa órbita? Professor, o senhor desenhou um círculo? Não, eu desenhei uma elipse. Mas parece um círculo, professor. Parece, mas não é. Por isso que a gente vê o Sol sempre com o mesmo tamanho no céu. E onde que está o Sol aqui nessa figura, professor? Num dos focos. Qual deles? Qual deles? Qualquer um deles. Vou tirar uns alfinetes e vou dizer que o Sol está aqui onde ele estava. E o que tem no outro foco? Ah, você já sabe a resposta, né? Onde está o outro alfinete aqui? O que tem lá no outro foco? A Lua? Não, é claro que não. O cometa Halley? Não, é claro que não. Não tem nada, não tem nada. Então, vou tirar o outro alfinete daqui. Vou colocar aqui, ó, só para a folha não cair na minha cabeça aqui. Sim, né? Pronto.
Aqui, eu fiz um pouco. Vou aumentar um pontinho para você enxergar aqui. Então, o Sol está ali. Onde que está a Terra? Na órbita, né? Aqui, por exemplo. Quanto tempo que ela demora para dar uma volta em torno do Sol? Um ano, você já sabia dessa, né? Um ano. Exatamente. Percebeu que estamos quase sempre à mesma distância do Sol? Porque a órbita é quase circular. Percebeu? Por isso que a gente não tem, né, fenômenos tão drásticos que impediria a vida na Terra, né? Ou seja, não tem maré gigantesca, porque a Terra está mais perto ou mais longe do Sol. Estações do ano não tem nada a ver, porque a Terra está um pouquinho mais perto, um pouquinho mais longe do Sol. É outra história, né? Outra explicação, mas não tem nada, nada, nada a ver, porque a Terra está um pouquinho mais perto ou um pouquinho mais longe do Sol. Viu? Complicado desenhar isso? Não, professor. Só preciso de dois alfinetinhos, uma régua, um barbante, né? Sim. Tranquilo, né? E a dos outros planetas? Parecidas com essa. Lembra de Vênus? Sete milésimo era a excentricidade. Ou seja, mais redondinha ainda do que essa. Né? Urano e Netuno, se eu não me engano, 0,05. E o cometa Halley? Ah, o cometa Halley é quase igual ao que está desenhado aí no slide. Bem achatado, porque a excentricidade é 0,9, né? Ok, pessoal. Então, assim, estamos encerrando, não é? Essa atividade na qual mostrei para você que talvez você tenha aprendido a órbita da Terra errada. Né? E até tenha alguém dito para você que, olha, o verão, que a Terra está mais perto do Sol, e aí você pode até ter sido prejudicado em alguma prova da Oba, né? Sim, prova da Oba. Por exemplo, já demonstramos, né? Ah, aquelas figuras que eu mostrei, lembra? Aquelas cinco figuras, uma elipse achatadinha, outra mais gordinha até chegar no círculo. Pergunta da Olimpíada de Astronomia e Astronáutica. Dadas as figuras abaixo, coloque um X sobre aquela que melhor representa a órbita da Terra. Adivinha sobre qual figura a maioria dos alunos colocou o X? Não, não, não. Foi naquela errada, naquela mais achatadinha. Sim, não era lá, não era. Porque a gente usa tanto essa figura que está aqui embaixo, que as pessoas acabam achando que esta é a órbita da Terra, né? Mas não é. Qual é mesmo, professor? Ah, mais uma vez, está aqui. Essa é a órbita da Terra. É quase um ciclo, é quase um ciclo. Ainda bem, porque aí estamos quase sempre à mesma distância do Sol, né? Então, a temperatura aqui na Terra não varia tanto, não tem maré devido ao sol, não tem tsunami, não congela a água quando estamos no afélio. Ou seja, e além disso, estamos na distância certa do sol para que a água aqui esteja nos três estados: sólido, líquido e gasoso. Sim, e a gente precisa muito de água, né? Falando em água. Vamos tomar mais um golinho já. Acabou? Ah, mas ainda bem que eu tenho aqui a minha garrafinha. É, não me separa da minha garrafinha. É onde eu comprei? É na mesma loja. É qual? Ah, Universo Uva. Sim, .com.br, né? Ok, pessoal, 56 minutos aproximadamente aqui de tempo decorrido na apresentação dessa atividade. Agradeço muito a atenção de todos vocês, né?
Não se esqueça que no canal da Oba, qual é o canal da Oba? Sim, youtube.com/obooficial. Temos muitos vídeos ensinando astronomia para vocês. Sim, claro. Essas daqui tá lá também. Quer desenhar, construir foguete? Aprende lá também. Quer saber sobre magnitude, aparente, absoluto? Tudo lá também. Quer saber tudo sobre as provas anteriores da Oba? Também estão lá comentadas na forma de vídeo. Qual canal? Oba Oficial, já falei, Oba Oficial. Ok, então continue apreciando, aproveitando as atividades da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, organizada pelos nossos colegas do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações. Sim, aliás, mais exclusivamente pelos meus colegas da Coordenação Geral de Popularização das Ciências, a CGPC, onde tenho muitos amigos, para os quais já deixo aqui um grande abraço, agradecendo mais uma vez o convite para eu apresentar aqui a primeira lei de Kepler. Professor, e a segunda? Numa outra ocasião eu falo sobre a segunda, tá bom? Por enquanto, bye bye, tchauzinho para todos vocês. Um grande abraço aqui do professor Canali da Oba. Sim, da UERJ também, da Montfort também, um monte de outras coisas. Ok, tchau, tchau, tchau.